Questão de Enem, observe a sequência de figuras formada por losangos abaixo. O termo, os termos da sequência formam uma progressão aritmética crescente. Estou observando aqui. O total de losangos presente na décimo primeiro, no 11 primeiro termo dessa sequência é igual a quanto? Observe que o primeiro você tem 2. No segundo, você tem esse mesmo 2, só que você acrescenta 6. Então, aqui você tem 8. Beleza? Que é 2 mais 6, vai dar 8. Agora você tem esses 4. Essas quatro lin é, colunas aqui, aí você acrescenta mais 6. Então você tem o anterior mais 6. 8 mais 6 vai dar quanto? Vai dar 14. Gente, você está fazendo prova? Não entende de PA, essas coisas do tipo? Vai fazendo, é sempre mais 6. Você quer chegar no 11 primeiro termo? Vai dar quanto aqui? Mais 6 vai dar 20. Depois vai dar 26. Depois vai dar quanto? 32. Depois vai dar quanto? Mais 6, né? Vai ser 38. Depois mais 6 vai dar 44, né? Depois 50 depois 56, vamos ver se aqui já bateu, né? vamos ver se aqui já bateu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, não, não bateu ainda, aí mais 6, né, 56 mais 6 vai dar quanto? Vai dar 62, e aí mais 6 vai dar quanto? Né, 68, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, ó, 62, ó. já bateu aqui, gabarito letra C, não precisou muito de conta, então a gente tem que ter essa experimentação, tá bom?